Olá, boa tarde. Eu sou José Luiz Filho e a partir de agora trago para você, aqui no Repórter NBR, as notícias do Poder Executivo Federal. A economia brasileira teve uma leve recuperação no mês de setembro, segundo o Banco Central. E o repórter Ney Pereira traz as informações para a gente ao vivo, direto do Palácio do Planalto. Boa tarde, Ney. Boa tarde Zé Luiz boa tarde a todos o avanço em setembro foi de 0,15% em comparação com agosto o número faz parte do índice de atividade econômica do banco Central que tenta prever o resultado do PIB o produto interno bruto antes da divulgação oficial o PIB é a soma da riqueza produzida de toda a riqueza produzida pelo país no período de um ano. O bom desempenho em setembro foi puxado principalmente pelo, pelo setor industrial, que cresceu 0,5% na comparação com agosto. O indicador aponta que o consumidor está voltando a comprar bens de consumo duráveis, como por exemplo, fogão e geladeira e outros itens que requerem o uso de crédito para aquisição. O resultado oficial do PIB do terceiro trimestre será divulgado pelo IBGE no dia 30 de novembro. Falando agora da agenda do presidente Michel Temer, em instantes ele recebe aqui no Palácio do Planalto o ministro da Defesa, Raul Jugman, e comandantes do Exército, Marinha e Aeronáutica. Eu volto com vocês, é a Luiz. Obrigado, Ney Pereira, pelas informações. Lei Pereira que falou de PIB, nós aproveitamos para dizer que o IBGE revisou para cima o desempenho da economia brasileira em 2014. De acordo com dados divulgados hoje pelo Instituto, o PIB, Produto Interno Bruto, foi de 0,5% naquele ano, chegando a quase 5 trilhões e 800 bilhões de reais. Antes da revisão, a informação inicial era de que o PIB havia crescido 0,1% em 2014. A cidade de Petrópolis, no Rio de Janeiro, atingida por fortes chuvas nos últimos dias, terá ajuda federal. O Ministério da Integração Nacional vai acelerar o apoio à região. Paula Deorti traz os detalhes para gente. Algumas regiões do município de Petrópolis já receberam o dobro do volume de chuvas esperado para o período. Segundo a prefeitura do município, desde a última sexta-feira até ontem já foram registradas 74 ocorrências, sendo que a mais grave foi o deslocamento de um pedaço da chamada Pedra do Quitandinha, que caiu 200 metros e acabou levando à morte de duas pessoas e a destruição completa de três casas. O município de Petrópolis já decretou o estado de emergência e a ideia de... Essa ajuda do Ministério da Integração Nacional é agilizar os processos e levar assistência imediata à população afetada. Técnicos da Defesa Civil Nacional devem chegar ao município de Petrópolis ainda hoje para ajudar na elaboração de um plano de trabalho que será publicado na próxima segunda-feira. O governo federal vai ajudar na limpeza das ruas e também no restabelecimento de serviços essenciais, como, por exemplo, de energia elétrica. De Brasília, Paola de Hort. E o governo reconheceu a situação de emergência em 21 municípios dos estados da Bahia, do Espírito Santo, Minas Gerais, Paraná, Rio Grande do Sul e Santa Catarina. A estiagem causou prejuízos nos estados do Nordeste. Na região sul, os estragos foram provocados pelas chuvas. Com a medida, as prefeituras podem solicitar apoio do governo federal para ações imediatas de reconstrução. E o Ministério da Integração Nacional autorizou o repasse de 675 mil reais ao governo de Santa Catarina. O dinheiro é para comprar telhas para 350 casas danificadas pelas chuvas de granizo no município de Fraiburgo. Uma iniciativa da NASA está ajudando a despertar o interesse de estudantes brasileiros pela, pela preservação ambiental. Professores da rede pública podem participar de um curso promovido em parceria com a Agência Espacial Brasileira, um conhecimento que será transmitido para os alunos. Coletar dados sobre temperatura. Umidade relativa do ar, pressão atmosférica e umidade do solo. São algumas lições que professores brasileiros aprendem no programa ambiental da NASA, o GLOBE. Um programa mundial que tem a parceria da Agência Espacial Brasileira. O projeto GLOBE atua em mais de 100 países. Chegou ao Brasil em 2015 e até agora já capacitou cerca de 70 professores. E um desses professores é Isaías. O educador da Escola Técnica de Brasília passou três dias em sala de aula aprendendo, na teoria, os métodos científicos utilizados pela Agência Espacial. Depois, foi a campo instalar equipamentos para acompanhar as mudanças climáticas e a umidade do solo. Agora, Isaías está pronto para repassar o que aprendeu para outros professores e alunos de escolas públicas no Distrito Federal. Nós temos projetos para levar para as outras escolas, construção de estações meteorológicas, capacitação de outros professores. Nós esperamos que até no ano que vem, em né, junho de 2017, nós tenhamos 60 estações em 60 escolas e com professores capacitados para que o programa possa crescer cada vez mais. Os dados coletados vão ser incluídos em uma plataforma virtual do programa. Vão ficar à disposição de acadêmicos interessados e cientistas do mundo inteiro. A ideia é que é, o, o programa atinja as crianças e essas crianças vão se conscientizando em nível local. Porque se, você, se nós podemos entender o que acontece ao, dentro da nossa casa ou ao lado da nossa casa. A gente pode começar a entender o que acontece dentro do nosso bairro e depois sobre a no... dentro da nossa cidade e no... o nosso estado, o nosso país e aí a gente pode ter uma consciência mundial. E aqui termina esta edição do Repórter NBR. Podemos voltar a qualquer momento com outras informações ou às quatro da tarde na próxima edição. Acompanhe as novidades também pelas redes sociais. Música